Assassino. Liderança. M41 Spanker disponível. Vitória. Chegando. Tô tomando tiro! Aquele tiro matou gente demais dos nossos. De munição estão baixas. Ah!
Titans. Aproximando. Granada lançada. Os escudos caíram. Altos bem ali. O inimigo está ferido. Equipe inimiga próxima da vitória. Granadas de fragmentação adquiridas. Alvos bem ali. M41 Spanker disponível. Derrota. Assassino. Mate todos eles, Spartan. Thank you.
A repulsora é minha. Me dá cobertura. Embarcando no ônibus da excursão. Super escudo chegando. Não me ataca. Super escudo disponível. Alvo avistado. Tá na mira. Chegando. Armas poderosas disponíveis. Pontos de licença acoplados. Resta um ponto em sua licença. Avistado. Ali, inimigo. Espadas de inimigo se aproximando. Super escudo disponível. Itens poderosos a caminho.
Itens poderosos surgiram. Spartans inimigos se aproximando. Tô tomando tiro! Nossas reservas de munição estão baixas. Restam 5 minutos. Granada lançada. Tango se aproximando. Me dá cobertura. Inimigo destruído. Super escudo chegando. Próximo da vitória. Super escudo disponível. Lá em cima. Não pode pegar. Espingarda confirmada. O inimigo matou muitos. Lançarpel obtido. Aguardem. Armas poderosas chegando. Poderosas disponíveis. Em cima da gente! Super escudo disponível. Bem ali. Perdemos um companheiro. Escudos inimigos caíram. Já usei alguns danos. Vitória!
se mexe. Ganhou a liderança. Pulverizadora chegando. Pulverizadora disponível. Pulverizadora disponível. Curiosidade: tudo é inflamável. Próximo da vitória. Curiosidade, tudo é inflamável. Estou se aproximando. Cuide da cobertura. Sem munição, Spartan. Abate duplo. Thank you.
Fantástico! Vitória! Assassino. Seja um tornado furioso de violência. A liderança. Me dá cobertura. Camuflagem ativa. Disponível. Pega um rifle S7.
Camuflagem ativa. Chegando. Vai, foi eliminado. Um abate satisfatório. Rifle S7 chegando. Rifle S7 disponível. Perdeu a liderança. Mais um eliminado. Dá cobertura aqui! Inimigos à vista! Dando suporte! A meio caminho da vitória. Camuflagem ativa, chegando. Granada lançada. Camuflagem ativa, disponível. Certas de munição se esgotando. Alvo avistado! Tô tomando tiro! Mais um eliminado! Granada lançada. Poderosos a caminho. Próximo da vitória. Itens poderosos disponíveis. Thank you.
Restam 5 minutos. O inimigo tá me atacando! Assassino. Seja um tornado furioso de violência. Super escudo em campo! Me dá cobertura! Meus escudos de Spartan abatido! Tô tomando tiro! Granada lançada. O inimigo tá ferido. Inimigo ali. Foguete lançado. Faça uma pose de vitória. Super escudo chegando. Mais um eliminado. O inimigo está me atacando. Tá repulsor, hein? Inimigos à vista.
da vitória. Os escudos deles. Companheiro. Itens poderosos no campo. Perdemos um companheiro. Spartans inimigos se aproximando. Aquele espadachim pegou eles. Tango se aproximou. Jogando uma adesiva. Super escudo chegando. Super escudo disponível. Tô com um super escudo. Super escudo. Próximo da vitória. Bagunça danada confirmada. Os brinquedos são nossos. Perdemos um companheiro. Restam 5 minutos. Jogando granada. Alvo avistado. Perdemos mais um para uma espada. Itens poderosos a caminho. Jogando granadas. Poderosos surgiram. Vitória!
Assassino. Liderança. Perdeu a liderança. Liderança. Jogando granada. Poderosos no campo. Não fiquem parados. Perdeu a liderança. Perdemos um companheiro. Sarpel aqui. Perdemos um companheiro. Sarpel é meu. O inimigo tá... Itens poderosos a caminho. Amigo a meio caminho da vitória. Itens poderosos surgiram. Oh!
tiro! Poderosos vindo. Tô tomando tiro. Equipe inimiga próxima da vitória. Itens poderosos disponíveis. Propulsores obtidos. Alvo avistado. Está na minha mira. Peguei o lança-arpel. Restam 5 minutos. Fragmentação saindo. Itens poderosos surgiram. Já temos um companheiro. Derrota.
assassino. De violência. Tô tomando tiro. Granada lançada. Dois jeitos. Estão perto. Causei algum dano. Parede funcionando. Carregando. M41 Spanker chegando. Spike obtida. Acertou em cheio. O inimigo está ferido. Tem uma parede posicionada. Na cobertura aqui, vem ali. Inimigos à vista. A meio caminho da vitória. Tem uma parede posicionada. Jogando granada. Alvos bem ali. Mais um eliminado. Disponível. Abate duplo. O inimigo está ferido. Atenção. O inimigo está me atacando. Estamos se aproximando.
parede posicionada. Próximo da vitória. M41 Spanker chegando. Acertei um. Restam 5 minutos. Tô tomando tiro. Granada saindo. Assassino. Mate todos eles, Spartan. Peguei o lança-pé.
Levando o tiro de um gol. Chegando. Super escudo disponível. Pouca munição. Granadas de dínamo adquiridas. Nossas reservas de munição estão baixas. Sem mira. Poderosas disponíveis. Reservas de munição se esgotando. Balista. Super escudo disponível. Cobertura aqui. Lado.
obtido. Acelere. Itens poderosos vindo. Itens poderosos surgiram. Torreta pronta. Restam 5 minutos. Chegando. Super escudo disponível. Explosão de sorte. Armas poderosas estão aqui. Equipe inimiga próxima da vitória. Vai pra espectadora. Ali, inimigos à vista. Tô tomando tiro. Acertei um. Granada lançada. Super escudo chegando. Não fiquem parados. Embarcando no ônibus da excursão. Tô tomando tiro!